para o blog Católicos em Festa, vamos conversar com Gabriela, que tem o programa que é Fazendo Barulho, né, Gabriela? Fala aí para nós como é que é o programa, me diz aí, convida o pessoal aí para assistir. Galera do Catholic Fest, sou Gabriela Viana, do programa Fazendo Barulho. Eu queria convidar você a participar conosco, a assistir lá no canal da Rede Vida, todos os domingos de 2 da tarde às 4 da tarde. Eu tive no Aleluia e vi um pouquinho do programa de vocês, achei muito interessante, a interação com os jovens, muito bacana. É naquele ritmo que é o programa de vocês, né? É nesse ritmo e você também pode participar do programa conosco lá na plateia. A plateia fica aberta a todos, só você querer participar, mandar um e-mail plateiafazendo-barulho@gmail.com e participa com a gente. Tem toda a interação também nas redes sociais. Facebook é Fazendo Barulho SH, Instagram e Twitter Fazendo Barulho. E você também pode participar do nosso programa onde você estiver, através do seu celular. Então, juventude do blog Católicos em Festa, é só assistir na TV Aparecida, Rede Vida, desculpa. Seu canal 46 canal aqui em Fortaleza. 46 aqui em Fortaleza, o programa Fazendo Barulho. É isso aí. Horário de... De 2 às 4 da tarde, todos os domingos. Pronto.